é segunda-feira, dia 13 de novembro. Nós estamos agora no sítio aí da Tuxal. Aqui eles estão vendo o rastro da anta e o local onde ela come. Tinha sal ali, eles vêm se alimentar do sal. Estão vindo papo. Bonito, hein? Agora tá chegando aí a nossa colheita aí. Bom dia. Tá um pingazinho no sítio dos índios aí. Ei, pega aqui, minha irmã. Olha só. É. Agora nós temos engar aí pra mais uma semana, hein? É. O ninho deles eles fazem ali no oco da árvore. O pé de buriti, que eles matam o pé e depois fazem o ninho ali. Tá gravar? Fica apertando vermelho? Aqui, ó. Fica apertando vermelho? Gravar, tá gravando. Filma aqui, ó. Ó, cara. Tem mais de 5 quilos. É. Olha lá. Não, eu acho que tem só meio quilo, viu? Tu tá. Esse é grande. Tu tá exagerando. Olha só o tamanho. Tem mais de 6 quilos. É, mas tem que trabalhar com ele. Ei, trabalha, tem que trabalhar. Peixe grande. Meu, peixe grande tem que trabalhar, viu? Viu? Peixe grande tem que trabalhar, cara. Cuidado! Esse é um animal. Deixa o freio, deixa o freio meio solto, tá? Deixa o freio meio solto. Que bicho bonito. Oh, rapaz! Esse é bonito mesmo. Pega com o alicatão aí. É brincadeira. Esse foi o troféu cara, do dia. Cara, olha que coisa linda. Esse sim. Olha o tamanho da boca do homem, ó. Levanta ele mais um pouquinho, cara, pra mim pegar ele mesmo. Que bicho bonito. Graças a Deus por esse peixe. Esse valeu. Ei, deixa isso, colega. Não quebra a vara, tá? O alicate tá onde? O alicate tá aqui, colega. Aqui, ó. Agora é o troféu do dia. Esse também. Olha só o tamanho do bicho. Vocês querem ver disso aqui? Vem pra cá, rapaz. Soltou. É bonito. Meu Deus, que bicho! Olha lá na frente tem um lá. Uhum. Vai lá. Fala, ô, vai capricha aí! Tá tomando linha. Capricha aí. Tu pensa que é moleza, Vai bem lá na popa, filmando. Bem sentado lá no banco. Jesus amado. O bicho tá até imundo. É uma pirarara, Vadinho. Olha o tamanho do bicho. Meu Deus. Pega a balancinha, tá ali, ó. Ó. Tá aí, ó. Esse. Oh, meu Deus do céu, rapaz. Desse tem um.
Meu Deus! Meu senhor, viu o risco? Viu o risco que ele faz na água? Arrancada? É, deixa ele. Olha só o risco que ele faz na água. Olha o bichão, lá vem ele, lá vem ele, lá vem ele, cheio d'água. Olha só, oh, rapaz, o bicho é forte. Balancinho? Ai, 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 ai. Pega a balancinha aqui, colega. É, dá linha, dá linha, senão ele estoura o teu anzol. O bicho é grande e é forte. Dá linha. Dá linha, dá linha, dá linha. Aí, cara. Aí, cara, isso aí. Ah, meu Deus do céu, será que é sufoco, mano? Aí. Que outro bichão, hein? Aí. Outro recorde. É, bonito, né? Olha só que peixe, cara. Puxa vida. É um peixinho, hein, rapaz? Meu Mais Jesus. Um. Que benção, rapaz. Que benção. Que benção, hein? É, que... Mas é muito bonito, né? Muito bonito, né? É muito bonito, hein? Muito bonito. Isso aqui é... Quer que eu tire uma foto tua antes de tu soltar ele? Quer que eu tire uma foto antes de soltar? É. Não, eu vou tirar, vou tirar mais uma foto dele. Grande esse. Tá no meio, né? Tá no meio. Não tem perigo, não. Pode estar com ele. Esse é grande. Capricha aí. Esse é grande. Olha a panda. Corrida do bicho. Meu Deus, esse tem uns 10 quilos. Ei, eu tô puxando o jacaré. Ela não pulou homem ainda. Não, peixe grande não pula não. Só pula o pequeno. Oh, meu Deus do céu. Deixa eu ver ele. Agora sim, agora ficou no ponto aí. Agora ficou no ponto para mim filmar. Não quer vir? Não quer subir, rapaz. Pensa que é uma piraíba? O que, que é isso? Meu Deus, tá louco. Jesus. Sim, tenta deixar assim, nessa posição. Tá levando cada vez mais linha. É nessa isca grande aí, ó. É na certa. Debaixo do bote, aí. O bicho não se entrega, rapaz. É forte, ó. Oh. Oh, tá, apareceu? Vai ser maior de todas. É maior de todas, ah, com certeza. Oh, meu Deus do céu! Esse tem uns 10 quilos, bicho. Pega a balancinha, pega a balancinha. Oh, meu Deus. Olha só o tamanho do bicho. Ah, meu Deus. Vê, balança a balancinha ali, ó. Balança aí. Coisa desse tamanho eu nunca tinha visto. Não. Esse aqui eu nunca tinha visto. Cuida que esse não escapa a balança. Passa lá na mão. Passa a balança na mão, hein. Passa. Aí. Ai! Só, rapaz, vê o tamanho do desse tunaré. Olha, esse daí quanto tu pesou, velho? 9,5 kg. 9,5 kg? Esse é o recorde. 9,5 kg. 9,5 kg. Bichão, que coisa mais linda! Eu tô cansado já. Já cansei. Graças a Deus. Oh.
terça-feira, dia 14 de novembro. Nós continuamos subindo o rio em função da com muita chuva. O rio já está enchendo, começando a encher. Essa fruta aqui se chama jará. O peixe come parecido com a pupunha, que é vermelhinha. As araras se alimentam, os peixes. Olá. Uma família de ariranha. Dois caras fazendo força. Qual é o nome desse lago aqui, Pedro? Lago. Aqui eu estou fazendo mais pra cá. Isso. Aí. Boa, é bonito, hein? Bonitão tá esse aí. Tá bem ferrado. Tá bem ferrado. Esse é bonito, azul, daquele azul, rapaz, coisa mais linda essa aí. Bonito, é, né? Aqui, cara. Aê! Mais um. Olha. Que coisa linda. Essa é pra foto, né? Tá bonitinho, né? Bonito. Valeu, essa é a bala. Vem até com a madeira junto, rapaz, ó. Bicho. Foi a minha balança fora. Ah, pena que caiu a tua balança, cara. Mas o peixe é bonito, né? E era prático, né, a balança pra pegar. Será que tá bem ferrado? Tá bem ferrado. Tá? Tá. Pega a corta do alicate também, se tiver. Mais um! Esse é maiorzinho, né? Tá gravando. Olha o tucunaré que o Toninho pegou aí. Um paca, bonito. Vem arrastando. Bicho bonito. Bicho bonito. Capricha aí, cara. Olha o tamanho do paca. Olha o tamanho do bicho, rapaz. Mas tu viu a arrancada que ele deu? Isso daí? E se nós não tivesse tirado do pau ali, né? Tinha, né, Pim? Tinha perdido. Se tivesse tirado do pau, ele... Olha só que bicho bonito, rapaz, que coisa linda. Olha pra cá, Tony. Olha aqui pra mostrar o pescador aí. Olha o suor aqui. Esse é o pescador. Tá suado, hein, cara? Final da tarde do dia 15. Tá vindo uma trovada aí. Feia. A gente tá se abrigando aqui numa ilha. Vamos esperar que não seja tão forte. Não tem mais óleo? Quando de arara, ó? Tem mais de 20 arara ali. Mais de 20 arara. Coisa mais linda. Outra arara, hein? Ah, é? Um monte. Olha o tamanho do engá. Mostra só uma. Olha a semente de engá, cara. Não dá pra acreditar, né? Vai lá, mais um. Tiawadahanka, Jesus em Tebé, Jesus em Tebé, Jesus em Tebé.
Bonito? É bonito? Puxa vida! Puxa, esse é legal. Aquele, é um motor de CD. Esse é legal mesmo, rapaz. Esse é legal mesmo. É boa? Muito bom. Você está enxergando nós aí nesse escuro? O que, que tu acha? É, enxerga, né? É? Pim, tu sabe mais algum, Pim? Sei vários. Tem mais algum que tu pode cantar, Pim? Para nós? Vamos jantar, depois nós vamos gravar, continuar gravando. Tá certo. Uma trilha dos indígenas, né? Então ele vai tirar umas fotos. Aqui no começo parece que o caminho é muito bom. Mas como tá chovendo, eu não vou. Não tô acostumado a me molhar. Ah, verdade. Ah, e mais três lavando, ó. Seis araras, mais três, nove. Olha, olha. Curiosa. Olha só, ó, já viraram pra cá, ó. Vê que amarelo lindo aquela arara, ó. É. Coisa linda, né? Vê como elas gritam, ó. Não voaram, rapaz, né? Foi a primeira. Geralmente voam. Né? Hã? Capim de pasto. Um peixe boi. Ah, esse é um pastinho que... Peixe boi. Que o peixe boi se alimenta. É formado nas praias. Então, hoje é dia 16, 9 horas da manhã. Choveu durante a noite toda e o nível do rio subiu mais ou menos um metro. Sumiu muito. Já um dia inteiro de chuva intensa. E o problema é que está enchendo as lagoas, está dando repiquete que dificulta a pescaria.